Só do Planeta Azul, vocês que têm uma mídia independente extremamente importante é, para conscientizar as pessoas, para fazer mobilização, para trazer notícia de qualidade que não está contaminada pelos grandes veículos. Nesse papel sobre a criação dos municípios, vocês têm um papel relevante. A gente está agora no momento decisivo. Na próxima terça-feira, dia 12, vai ser votado em definitiva a matéria para criar novos municípios. E que problemas a gente tem para isso? A gente sabe que criando novos municípios, automaticamente é criada uma câmara de vereadores com no mínimo nove parlamentares, com assessores, prefeitos, vice-prefeitos, secretários de estado. Ou seja, num município novo você pode largar aí já de início com mais de 200 cargos políticos que não vão servir ao povo. É um médico a menos no hospital, é um professor a menos na escola, é, um, um, é alguém servindo a menos a população nas áreas é, mais importantes. Ou seja, a gente só faz, a só faz perder com isso. Precisamos sim combater a criação desses novos municípios. E é possível. Qual o caminho? O caminho é a pressão. É a gente ir para cima dos parlamentares e mostrar que a gente quer que no próximo dia 12 o voto para autorização de criação de novos municípios seja um voto não. Um voto a favor de um Estado menor, mais eficiente, que atenda ao povo.